Bom dia, gente. Bora tomar um cafezinho. Gente, essa aqui vai ser minha primeira refeição do dia, que é café, né, que eu vou tomar. Vou comer banana amassadinha também com aveia e... esqueci o nome, acho que é linhaça, se eu não me engano. Não acordei agora, gente. Agora são 9h35 da manhã. Acordei, era bem mais cedinho. Fui lá na casa do meu pai adiantar a faxina de hoje. Porque hoje tem autoescola, né? Tem duas aulas agora de manhã, 10 horas, e duas aulas eu vou de tarde. Não sei se eu vou duas aulas só ou quatro aulas. Vou ver o tempo que eu vou estar disponível, né? Porque eu ainda tenho que terminar a faxina do meu pai. Não sei se eu vou conseguir terminar na hora do almoço, né? Então, hoje eu acordei, era 8 horas da manhã, 8 horas em ponto. E aí eu fui lá pra casa do meu pai e comecei a fazer faxina. Na hora que eu fui varrer o tapete, a vassoura quebrou. Mas quebrou de um jeito que não tem nem como consertar, gente. Aqueles cabos de metal, sabe? Tava tudo enferrujado na ponta, na parte onde conecta lá com a vassoura, onde esfrega, né? Aí quebrou, aí eu tive que vir aqui em casa pegar minha vassoura pra terminar. Ainda bem que é pertinho, né? Aí eu terminei de varrer, né? Varri, lavei o banheiro, tô com a roupa lá na máquina, no tanquinho lavando, lavei louça, arrumei a cozinha... Aí falta passar pano na casa, lavar o outro banheiro, estender a roupa no varal e lavar a parte de fora lá, né, da garagem, onde que ele vende cachorro quente. Então, eu vou tomar café, vou na autoescola, e assim que eu chegar da autoescola, eu vou ver se eu consigo terminar tudo isso que eu falei pra vocês antes das 14h, almoçar ainda, né, e voltar pra autoescola, porque hoje tem as aulas que é mais demorada, né, que é de legislação e direção defensiva, que são 18 aulas de cada. Então, eu tenho que aproveitar quando tem essas aulas, que aí eu termino rapidinho, né? Acho que falta 6 de cada pra me terminar. E são 18 de uma e 16 de outra. Então, falta 4 de cada. É, se eu for hoje, todos os horários, vai faltar 4 de cada. Se eu não for, vai faltar mais, né? Então, é isso, gente. E aí, eu só tenho que ver se o Diogo vai precisar de mim de tarde ou não, porque hoje ele trabalha, né, no cachorro quente. Ontem trabalhou também. Porque aí ele vai ter que fazer todas as coisas com o cachorro quente e olhar o Felipe, né? Porque se eu for nas 4 aulas de tarde, vai terminar 5h40. Então, não sei, eu acho que eu vou só nas duas primeiras mesmo. Mas é isso, gente. Vou tomar um café aqui que eu tô com fome. Não comi nada ainda hoje, só tomei água. Em jejum, né? Agora eu vou comer. Não tô comendo pão, gente, porque eu engordei demais, né? Eu falei pra vocês, engordei mais de 10 quilos em pouco tempo, assim, em pouco período. Aí eu fui no médico, fiz um monte de exame, gente. Minhas vitaminas estão todas baixas. Não tem tireoide, não tem assim, né? Não tem nenhum problema com tireoide. Colesterol tem que estar abaixo de 200, o meu tá 204, só um pouquinho acima, mas super dá pra controlar com a alimentação. Triglicérides tá tudo certinho, as questões do fígado, gordura no fígado não tem, tá tudo certinho também. Então é assim, mas é reeducação alimentar mesmo, que antes eu já fazia, né? Mas ultimamente chutei o balde, então tem que correr atrás do prejuízo, gente. Vou mostrar pra vocês aqui a minha refeição da manhã. Aí, ó, a bananinha amassada, aí coloquei duas colheres de aveia e esse aqui é linhaça. É chia, também é bem gostoso colocar nas frutinhas, né? Mas se eu tô sem aqui, se eu tô com a linhaça, então eu vou comer linhaça mesmo. E o cafezinho que eu acabei de fazer, daqui a pouco eu vou tomar. Pessoal, agora são meio-dia e 20. Tô aqui almoçando, ó, acabei de esquentar arroz e feijão e fritei o filézinho de frango, né? Então esse vai ser meu almoço de hoje. Não vou tomar nada, né? Não vou tomar refrigerante, que eu tô evitando, essas coisas. Aí depois do almoço eu chupo uma laranja, né? E aí vou correr lá pra casa do meu pai, pra eu terminar de fazer as coisas lá que eu tô fazendo. Tô aqui na casa do meu pai, o Felipe veio comigo, né, filho? Fala oi. Oi. Fala oi, gente. Oi. Fala assim, eu tô aqui brincando com os prendedores de roupa do vô. Oi. Né, filho? Água. É água sua, né? E aí eu vou colocar essas roupas agora no varal, essas daqui, né, que saiu da máquina. Ali no tanquinho tá batendo roupa de pano de prato, jaleco e coisa de toalha de mesa, essas coisas de cozinha. Aí vou aproveitar que tá solzinho hoje, né? Eu acho que vai secar rapidinho a roupa, gente, se Deus quiser. Thank you.
lost in the city lights. Our love's electric, right? You make me feel alive. I know July is gone. Gente, agora são 10 para as 2. Não tô filmando num ângulo muito bom, né, Marco? Eu tô com a mão ocupada. Tô voltando à autoescola e tô comendo uma maçã e tô levando uma garrafinha de água também, ó. Pra eu tomar lá na aula, né? E são 10 pras 2, né? Já falei. 1h49, na verdade. Já adiantei bastante coisa na casa do meu pai, graças a Deus. Só vai ficar mesmo colocar as toalhas no varal, que eu coloquei pra bater lá agora, e lavar o quintal, que eu já falei isso mil vezes, né? Mas é isso, gente. Aí na volta eu faço isso. E aí, agora é isso, gente. Vou na autoescola, assistir aula. Ai, meu Deus, tô cheio de barro aqui. Peraí. Cheguei da autoescola, gente, comi uma banana de pressa, porque eu tava com pressa, né? Aí nem deu pra me fazer banana amassada com as coisas, não. Eu queria fazer, mas aí não deu tempo. Aí eu vim comendo a banana mesmo. Já lavei aqui, ó, onde meu pai vai usar, né? Tudo limpinho. O Felipe tá ali na sala comigo. O Diogo tá lá em casa, terminando de fazer as coisas pra ir vender o cachorro quente na praça, né? Porque o meu pai vende na praça e o... Ah, o Diogo vende na praça e meu pai vende aqui na casa dele. E tá tudo limpinho, graças a Deus. Só falta ainda agora algumas roupinhas que falta colocar no varal, que eu tava batendo agora há pouco, aí faltava centrifugar. Aí eu deixei de molho, né, no maciante, porque eu tinha lavado no tanquinho. Aí agora que eu cheguei, eu já enxaguei elas na mão e coloquei na máquina pra centrifugar. Aí só falta isso também, que é lençol, toalha, essas coisas. Aí depois disso, já era, acabou. Graças a Deus. Aí o Felipe tá aqui assistindo televisão, aí agora eu tô indo pra casa. Oi, gente, bom dia. Ontem eu nem terminei o vídeo, né, que eu tava muito cansada. Fui jantar, era umas 10 horas da noite, a hora que o Diogo chegou em casa. Demorei bastante pra jantar. Tô morrendo de fome, mas eu cheguei em casa, dei banho no Felipe, tomei banho também. E aí eu enrolei pra jantar. Aí eu dormi, gente, acordei agora há pouco, agora são 7 horas da manhã. Vim aqui fora, gente, olha que céu lindo que tá hoje. Mas tá um frio, mas um frio. Mas eu vim aqui fora porque a minha flor de maio tá abrindo. Primeiramente, eu troquei ela de vaso. Tirei ela daquele potinho que ela tava, que era tipo um baldinho de maionese. E comprei esse aqui, ó, na lojinha de R$1. Eu achei lindo, lindo, lindo. Acho que foi R$2,50, dois e pouquinho. Esse aqui foi dois e pouquinho, mais dois e pouquinho a haste, né? Que eu coloquei minhas 11 horas aqui, eu nem troquei de vaso, só coloquei o vasinho por cima. Aí essa aqui eu troquei de vaso mesmo, ó. Minha flor de maio tá um pouquinho atrasada, gente, mas ela tá abrindo agora, em julho. Mas olha aqui, que coisa mais linda do mundo. Olha isso. Agora que eu vi essa, gente. Meu Senhor Jesus, sei lá, parece uma orquídea, né? E olha a cor dela, o tom do rosa, que coisa mais perfeita do mundo. Olha, gente, até virei o celular, porque essa flor é muito linda. Olha isso. Ela vai abrindo assim, ó. Não sei. Muito linda, gente. Nossa. Então, é flor de maio que tá abrindo em julho, né? Mas pelo menos tá abrindo. Olha que coisa mais fofa. E aí, eu tô indo pra autoescola agora. A Nininha tá aqui. Pra quem sempre pergunta dela, gente, ela sempre tá por aqui. Sempre, sempre, sempre. Agora mesmo, ela gosta de ficar aqui fora pra ficar vendo os passarinhos voando, ó. Os passarinhos tá voando e ela tá só seguindo com o olhar. Aí tem hora que ela sobe em cima do telhado... A Nininha deve ter uns 7 anos de idade já, gente. Então ela já não é mais aquela gata brincalhona igual ela era no começo. Ela é mais paradona, sabe? Ela dorme muito, ainda mais nesse tempinho de frio. Nossa, ela dorme demais. Parece eu. De noite eu durmo pra caramba. Não, o que eu não durmo durante o dia inteiro, porque dá sono às vezes, mas eu não durmo. Aí eu durmo de noite. Agora já são 7h30. Tô esperando o horário pra eu poder ir. Fechar aqui o armário. E ó, a aula hoje que deixa eu mostrar pra vocês. Hoje é sábado, né? Ó, sábado tem... Começa às 8 horas, tá vendo a aula? Aí, às 8, tem uma aula às 8, que é de direção defensiva, 8 a 8h50, que começa às 8h50. Também de direção defensiva, né? Que é duas aulas juntos. E depois duas de legislação. Que começa às 10h50 e termina às 11h40, que é 50 minutos de aula. Então hoje eu vou ficar lá das 8 às 11h40.
Tô quase terminando, gente. Graças a Deus.